Entendeu? Absurdo de moto, você é louco, pai. Paga a mostra. É nóis, cachorro. Oi? De quanto você é a gente ainda, doido? É, você é sim. Logo menos você tá de volta aí na ativa. Barulhão, né? Arrepiou? Aí sim. Quer dar uma acelerada aqui? Vai do semáforo fecha. Mas não acelera muito não, só um pouquinho. Pro outro lado, pro outro lado. Aí, abriu o semáforo. Falou, Deus abençoe. Silêncio, galera. A moto bugou. Ih, mano. Ih, mano. A moto bugou. Break. Chama. Tá como? Você tá doido? Oi? Que? Aonde? Onde vocês viram? Vixe! Ô, oh, eu não vi onde ele estava. Vai, vamos na frente pra. Vocês não viram nessa rua? Ah. Vixe, agora é fuga! Agora é fuga! Agora é fuga! Cada um por si! Agora o bagulho ficou louco. Mano, olha a quebrada. Olha a quebrada. Caralho, agora não. É, mas tem uma contra ali, o cara se jogou, eu acho. É, ele deu na outra, ó. É, ou foi ultrapassar coisas, o cara tem que jogar pra canteiro. Olha! Deu ruim, hein, cachorro? Nossa senhora! Olha! Caralho, mano, que fita. Nossa, tombou, explodiu, mano. Vai explodir mais, será? Olha. Olha. Eita.
Mano, o calor tá vindo aqui, cuzão. Acabou de explodir mais aqui, olha. Mano, vazou gasolina lá embaixo, tio. Mano, vazou em tudo. Olha, bateu aqui, ó. Cê é louco, mano. Tá, p*** os pipoco. O bicho solta fumaça mesmo, hein? Rapaziada, olha o táxi. Top pra caralho, mano. Mó, rebaixado. But I think that I'm finally feeling good again. So hard cause I loved you. But I'm finally feeling like myself. All of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on cause I do feel less broken. I needed a sign, this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing from you. Perfect world, but I'm there.